Oi, gente, no vídeo de hoje eu venho com um vídeo para a gente ver se esse ano de 2023 se você vai ter alguma conquista na sua vida profissional, na sua vida financeira, com alguma mudança de cargo, uma conquista de uma compra, tudo isso no vídeo de hoje. Mas antes da gente começar, solta a vinheta. Escolherem um número de 1 a 3, eu vou embaralhar as cartas, então se concentre. Eu vou começar com o número 1, mas eu não vou colocar as cartas na mesa, eu vou pegando e vou explicando para vocês, tá bom? Então vamos começar com o número 1. Aqui me deu o destino e aqui me deu a escolha. Olha, o seu destino te favorece conquistas materiais, sim, esse ano. Só que tudo também vai depender de você, da maneira que você administra. O seu dinheiro, ou melhor, o que o seu destino prepara para você é a entrada de dinheiro. Também veja a presença do seu destino, também te prepara, principalmente, uma conquista de algo material. É algo que tem chave, pode ser uma casa, ou um carro, ou uma moto. Alguma coisa nesse sentido é provável que vocês vão conquistar esse ano. É um ano propício para a vida financeira caminhar, mas tudo depende das escolhas de vocês. É como se só dependesse das escolhas de vocês para vocês realmente caminhar para o caminho certo. Porque a carta da escolha, de acordo com as suas escolhas, de acordo com as suas decisões, você vai conseguindo alcançar o seu objetivo do jeito que você realmente planeja. Então, sim, o seu destino te prepara, sim, novas conquistas, né? Para a sua vida, sim, então, começar a caminhar. E agora, vamos para o número 2. Aqui me deu a alegria e aqui me deu a transmutação. Também, o seu destino te prepara coisas boas, oportunidades novas de trabalho, porque a carta da alegria, ela fala de algumas coisas te surpreendendo. Também percebi para os seus caminhos, você começando a ter uma mudança de padrão de vida, então você vai começar a comprar algumas coisas mais caras para você, coisas que de uma certa forma, tipo assim, eu tô podendo comprar mais caro porque eu tô tendo condições. Então eu realmente vejo que é um ano propício para que as coisas realmente caminhem para vocês. Como deu a carta da alegria, eu percebo que vai ser um ano de que você vai sonhar com algumas coisas que são importantes para você. Um exemplo, ah, meu sonho é comprar isso, meu sonho é comprar aquilo. E eu vejo você começando a fazer conquistas. Então, com certeza, são cartas maravilhosas, porque a transmutação, ela fala muito de mudanças. Então, principalmente, é um ano de transformações, até de reformas na casa. É um ano, assim, bom, inclusive, para, tipo assim, que tem um carro, que tem uma moto, que tem minha casa. É um ano muito bom para vocês, com toda certeza. E agora vamos para o número 3. Aqui me deu a mudança e aqui me deu a bênção. Esse ano, vocês podem aí, quem pode ainda ter filhos, né? Vocês podem vir construir uma família, uma conquista de uma família. Como dá a mudança, é um ano de viagens, é um ano de passeios, de conquistas ligadas a isso. É um ano que você também vai ter algumas bênçãos, mas não serão realizações tão grandes, serão realizações pequenas, tipo, ah, eu tô com vontade de fazer uma troca de imóvel, vai, ah, vou trocar esse imóvel, vou comprar um novo. Coisas pequenas, como eletrodomésticos, coisas de dentro de casa. E também viagem, que vai estar bem propício para vocês. Para vocês, assim, eu também vejo alguma coisa ligada à casa, como alguma pequena reforma ou até mesmo alguma mudança de casa também, mas é para uma casa melhor. E para vocês também, esse ano, vai vir uma mudança de emprego. Então, acredito que esse ano de 2023 há de vir sim uma mudança de emprego, aonde eu também vejo a presença de vocês conseguindo, ou melhor, conseguindo ganhar a mais na vida financeira de vocês. Então é isso, gente. Eu espero que você aí de casa tenha gostado. É um vídeo curto, mas de uma certa forma é para resumir o que vai acontecer. Não adianta ficar aqui falando, falando, sendo que é uma consulta ligada a várias pessoas. Mas quando vocês quiserem uma consulta particular, é só entrar em contato comigo. Bom, não esqueça de se inscrever no meu canal, ativar as notificações
e curtir muito meu vídeo se vocês gostaram. E até o próximo vídeo.